Subway Surfers, mas se eu acertar o mês que você faz aniversário, você ganha. Então vamos fazer o seguinte, rapaziada. Se eu acertar o mês que você faz aniversário, deixa o like e comenta aí embaixo, acertou. Mas se eu não acertar o mês do seu aniversário, se inscreve e comenta aí embaixo, não acertou. Bom, eu não queria falar nada, mas eu acho que eu vou acertar o aniversário de geral, hein? Bom, o primeiro mês que eu vou falar aqui é outubro, porque meu aniversário é em outubro e eu quero ganhar. Que risada sem graça. O próximo é fevereiro e janeiro também. O próximo é agosto e setembro. Já o último, que é o melhor mês pra se ter nascido, ou pior pra alguns, é em dezembro, rapaziada. Imagina só você ganhar um presente de Natal e do seu aniversário, ganha 2 presentes de uma vez. Ou se não, você ganha um presente só, que é o de Natal e o de aniversário juntos.